Vamos lá, né, velho? Temos trilhões de coisas a serem resolvidas, amiguinhos. Aqui. Eu vou cercar com esse cara aqui, Razetra. Eu tenho que tirar o máximo de dinheiro que eu conseguir de pilhagem, porque vamos precisar. Você vai vir ajudar aqui. Eu acho que os carbantes têm que chegar aqui em marcha. Aí você ataca ele pelo outro lado. Aí esse carinha vem aqui, ataca aqui. Aí os carbões dando apoio de boaça. Você pode colocar o foco de abjuração para ter resistência a feitiço. E você coloca o foco da cólera para bufar ataque corpo a corpo da galera. Tá, Xandão. A gente nasceu o cara até aqui, mano. Puta que pariola, velho. O cara pegou as dotes sozinho já, nem precisou lutar. Qual é essa? Não pode ser assim não, jogo. Caraca. É isso, amigos. É o fim da campanha. Enfim, é um desafio que eu me propus a fazer, né? Vamos tentar. Não garanto que vai dar pra fazer. Os exércitos não estão tão fortes assim, velho. Relâmpago é pra quem quer fazer cheese no jogo, eu não sou essa pessoa. Porra de relâmpago, velho. Eu só errei a cidade dos vampiros aqui, né? Na real era Caçabar. Então vamos ficar na certa. Eu jurava que era a fonte da vida eterna. Esse aqui até que é meio fraquinho, velho. Só 5 exércitos? Malgar. É você. Nossa, só tem voador aqui. Tentar chamar a atenção dos amiguinhos aqui. Tem algum equipamento que eu posso colocar em você agora? Porque antes estava sem nada, né? Algema sangrenta, essa habilidade de cura é boa, só que só pode usar uma vez. Aí fica complicado. Põe uma dessa lâmina do ogro. Pode botar essa magnetita aqui. Esse toma é inútil pra gente. Pode botar a poção de cura. Bandeira. Bandeiras são sempre bom. Uhum.
Tá. Que deu aí no Cror. Mostra também, já tá mais ou menos equipado. Vou botar uma arma pra você. Pode colocar aqui a espada da disputa. Esse tomo aqui é meio inútil, a gente não usa magia. Bandeira também já tá com várias. Então aqui você pode atacar aqui, amiguinho. Quero contestar poucas baixas. Pilha. E pode pegar. E as montanhas no geral tá um inferno, velho. Então. Vai ser osso isso daqui. Só vou colocar isso aqui pra aumentar o tempo de reforço dos caras. Isso aqui é útil. Não é o que corta os reforços por 100%. Aumentar o tempo acho ok. Cortar 100% acho zoado. Você pode colocar a força da arma aqui. Scarbrand, vamos vindo pra cá. Ah, tá, esses três aqui não se mexe. Malgar jogou aqui pra fazer emboscada. Kror também tá na guarnição. Galo cego, onde você tá mesmo? Aqui, tá. Morador do Bostil. Daqui de cima vai descer um monte de exército do Urzeg. Ênfase no monte. Você é o único que tá aqui mais perto, velho. Aqui embaixo, obviamente, eu adoraria que desse pra ter dois dentro da guarnição, mas vou ter que lutar com uns 40 que a gente tem aí, né? Pelo menos nas cidades importantes. Então você vai subir pra cá. E vamos ver o que você consegue fazer aí, velho. Santana. Temos que meter o pé. Para poder recrutar anti-grande. Exalted hero of Khorne. I follow Khorne. Só pra confirmar uma coisa, o Quick ele ganha o exército também, né? Se não tô enganado. É. Então a parte boa é, o Quick ter aceitado ser nosso vassalo, ele ganha também aí os exércitos dele pra invasão. Então esse ponto a gente tem uma vantagem. O problema é que o cara que é azul, né? Nasce em cima dele aqui. O Skarns, que aqui com certeza se ferrou também, com os anões nascendo em cima dele, mas ao mesmo tempo os anões nascendo em cima dele, os orcs também nasceram em cima deles. E como eu coloquei para as facções poderem interagir entre elas, em teoria eles estão em guerra. Exatamente. E assim também como o Thorgrim está em guerra com os elfos, que também tem invasão. Então vai ser uma pancadaria generalizada de invasão por todos os lados a todo momento, velho. É muita facção, é muito exército. Aqui vem Praga Skaven, estamos em guerra ainda. O bagulho realmente vai ser caótico. O que mais preocupa, como eu falei, é esse daqui. Porque essa aqui é a mais chata de derrubar, porque até você conseguir chegar em Theoloren de tanto exército que vai sair, né? Você lembra da campanha do Rakkar, que aconteceu? Se você não lembra, assista lá porque foi bem chato. Eu sinceramente não tô muito a fim de gastar meu dinheiro não, é porque eu tô achando que vai dar muito ruim, mas eu vou melhorar isso aqui pra aumentar o desgaste na região dos caras. Eu vou ter que ter uma reserva de dinheiro, que eu tenho certeza que vai faltar em algum momento. Mas tudo que a gente tiver que lutar na defensiva, a gente luta para tentar machucar os exércitos. Principalmente ali onde está o foco, né? Que é aqui. Isso aqui acho que eu nem vou construir, é muito caro. Bom, dinheiro para fazer mais exército eu realmente não vou ter agora. Defenderemos com o que a gente tem. Então, Kror, muita boa sorte aí. Vou passar o turno e que Khorne te dê força suficiente para passar por esse desafio, velho.
E que eles foquem também na pirâmide e não vai pra todos os lados possíveis, né? Porque pra mim seria muito melhor. Fala aí, Valmir. Acesso às tropas, você é aliado do Archeon, né? Não vou mentir que eu gostaria de ter você de vassalo, viu? As legiões do caos seria legal de ter de vassalo. Por hora vamos ficar sendo amiguinha, vai. Me dá um dinheirinho aí, a gente fica de boa. Mas legiões do caos de vassalo seria muito bom pra mim. Nossa, a gente tava acho que nas 98 facções, né? Pulou pra 115, velho. Também não vi se nasceu o exército Skaven na Lustria. Se o Clã Pestilence voltou, sim. É, o Clã Pestilence voltou. Aí é um problema. Aonde. É, isso aqui nem adianta tentar lutar. Vardan. Ah, eles nasceram em Karkiaiser, né? É, aí realmente. Esse daqui vai dar um trabalhinho, velho. Tudo vai dar um trabalho, né? Eu só espero que eles briguem com os elfos, mais do que briguem comigo. Tá, o Manfred não quis me atacar nesse turno, o que é bem suspeito. Tá, eles se separaram bastante, velho. Karak-Hyrne, eu abandonei por uma razão, então pode levar, não tem problema. E ainda vai cair pra caralho nesse turno. Mucilon também volta? Ixi, Bretonha, tadinha. Ok, mas talvez os caras terem se separado aqui seja benéfico pra gente, velho. Você é amaldiçoado, acho que é da minha província, né, amiguinho? Nós estamos em menos 1.700, delícia. Laurelorn morreu, acabou de aparecer a facção e morreu. Camry subcerco, Pirâmide Negra subcerco, Torre Negra de Arca. Marak, atração pela destruição. Mais uma província pra gente. É, senhores, eu vou deixar essa treta com vocês aí, viu? Vou ter que voltar com o Scarbrand. Nossa, vocês estão em guerra? Mano, o Thorek veio com tudo no Manfred já, velho. E foda-se. Tá. Por hora isso não é problema meu, como diria o Homem-Aranha, né? Quem disse que isso é problema meu? Começando por você, amiguinha. Aqui vai dar baixas moderadas se eu lutar assim. Com certeza brincar de resolução automática não vai ser benéfico pra gente. Se a gente pegar a linha de campo aberta, tem 4 artilharias.
em um dos exércitos. Kimbri, eu acho que você consegue bater nesse cara aqui, não? Derrota? Nossa, nem tá tão forte assim. Tá, pera aí que eu já dou um confere aí. Tá, a galera de Laurilorne, eu acho que eles morreram total também. Não, eles vieram pra cá, ó. Galera de Laurilorne também tá em guerra com o Thor, que eles se jogaram lá pra brigar com ele. Como diria o Homem-Aranha mais uma vez, quem disse que isso é problema meu? Se vira aí, velho. Minha função a princípio é sobreviver, então a gente tem que bater nos restos, basicamente. E eu trocaria esses objetos aqui, já que eu tenho tempo. Por escolhidos, alguma coisa que tanca mais, né? Esse exército aqui eu tenho anti-grande, então se tiver que pegar com uma moça de boa. Moz, aqui só tem um exército. Poucas baixas a gente aceita, beleza. Vamos ver essas poucas baixas aí, né? Até salvar por isso. Tá tranquilo. Aí aqui a gente pode colocar aqui. Esse aqui de aumentar o tempo de reforço também. Sai da bagaça. Não, o mod dos Elfos de Ambar não lançou de novo mais não, velho. Caralho, esse exército de orc com o moedor de almas bolado aqui. Bom, eu vou dar a missão pros meus dois vassalos batendo no mesmo exército. Se vocês conseguirem bater em um pra mim já tá ótimo. Tá, deixa eu ver o que mais que eu posso fazer aqui. Eu pretendo descer com o Scarbrand essa montanha aqui pra bater em cara que é Zorn, chutar o Toric, que eu acho que vai dar mais trabalho. O Manfred já tá bem machucado. Eu acho que nem vale a pena eu também sair pra tentar machucar o que sobrou deles aqui. Pra mim compensa muito mais que eles se matem e eu defendo o ponto com o resto. Teria sido bom se eu tivesse feito aquela parada de dar atrição, né? Mas eu acabei não fazendo. Quero ter dando atrição em toda essa galera aqui. Mas de boa. Agora é tarde pra isso. Mas quanto mais eles se matarem, é mais benéfico pra gente, né? Aqui eu vi que minha emboscada não deu certo, os caras não vieram pra cima. Só tem esse exército aqui cheio de Terradontes. Essa cidade tá me dando bastante dinheiro, velho. Tem um emboscado me esperando aqui? Não? Ok. A gente pega e pilha essa cidade aqui já. Já dá uma ajuda pra gente se manter por uns turnos. Vitória pica, não tem problema, vai matar o exército dos cais. Pilha. Acho que esse cara com esse exército ele não seria doido de atacar aqui, velho. Então, como eu vou perder muita cidade daquele lado lá na direita, eu vou pegar esse tempo. Porque eu preciso reconstruir minha renda aqui, basicamente. Pode colocar aqui. Coletor de crânios aqui. Pode deixar isso daí, tira isso. Tá, galo cego. Galo cego, eu vou te deixar com a missão de terminar de bater na Kalida pra mim, tá? Porque o Scarbrand tem que voltar mesmo. Mas você consegue se virar aqui, velho. Inclusive você, amiguinha. Eu acho que você consegue pegar aqui sozinha, não? Mesmo com o exército machucado?
Tranquilo. Desapossador. Matem todos. E tudo que era deles agora será nosso. Saqueou vários povoados. Renda de coisa de pilhagens, mais 12% pro Malgar. Pode pegar seus anjos de volta aí. Obrigado. Eu sei que eu danifiquei ele bastante. Mas ao menos não foi o meu. Vassalo é pra isso. Empresta esse exército seu aqui. E eu gostaria de retirar o alvo de vocês. Deixa que eu pegue aqui embaixo, velho. O speed dos morteiros já é mais que o suficiente, já. Que mais? Morador do Bostil. Pra onde foi o exército do Urzeg? Eu tô vendo um que tá vindo pra cima de mim. O resto eu acho que subiu pra bater no Clã Grund ou no Quick. Orcs do Dubão. Vocês ganharam exército? Acho que não, né? É, isso não é bom, não. Aí vem vindo pra cá que esse cara tá querendo vir bater na gente, Grunt Mingle. Vamos de encontro a ele. Pro morador do Bostil, uma invasão assim dessa escala não é nada, velho. Ele acorda todo dia no Bostil. Ele é zero afetado por esse tipo de coisa. Santana. A gente tá vindo pra cá. Eu acho que vou ter que recrutar alguém aqui embaixo pra. Pra pegar essas tropas aí que eu quero de gente grande pro cara ali em cima. Então pega pra mim uns 4 desse e já resolve meu problema. Tá, que falta? Você não precisa mais ir pra frente, não. Tá, aqui se tiver uma região longe pra melhorar, seria melhor, porque o resto vai cair praticamente tudo lá em cima. Eu tirei meus exércitos pra defender aqui, porque olha isso aqui. Né? O Klangrund vai ganhar um pouquinho de terreno aí, mas não tem muito que eu posso fazer. Vocês estão em guerra com os elfos, Klangrund? Não estão. Que beleza, ele tá em guerra só comigo. Aí realmente é um problema. Tem que bater na invasão aqui da Pirâmide Negra logo pra poder focar nele, então. Nela e nesse do Thoric, né, que é o que tá mais forte também aqui. O resto já tá bem machucado aqui. Apareceu 4 invasões. 2 já estão machucadas, em cima da gente, no caso. De volta às construções. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui que pode salvar um pouco a nossa renda. Al-Haik, eu já fiz o recurso aqui, né, já. Esse de essência feitiço pode ser útil para a região, velho. Faz isso daqui. Aqui vai cair, então nem se preocupa. Caça-barco level 5 é muito caro. Geleia também vai cair, não se preocupa. Ilhas vulcânicas, muito caro subir a capital. Aqui pode colocar esse daqui. Renda das feras. Coloca recurso. Acho que só isso, por hora. Deixa eu ver uma coisa de diplomacia aqui. Nossa, eu tenho guerra com muita gente, olha isso. Meu amigo. Tinker, Tinker! Culto do prazer virou força 1. Sei lá por quê. Ready.
O Gringor também voltou, mas o Gringor tá longe pra caramba de mim, né? Cara, eu acho que por hora a gente pode fazer uma aliança defensiva com os Fecunditas e com o Kairos. Depois eu quebro essa aliança. É só pra realmente a gente conseguir lidar com a bronca aqui, eu acho, hein? Também pro Kairos não me atrapalhar passando cidade pros meus inimigos, né? Que aí vai ser mais chato ainda. Depois eu quebro essa bagaça aqui, velho. Afinal, se as forças da Horde se juntaram pra bater na gente, né? Os deuses do caos primeiro vão bater em todo mundo e depois eles se batam entre eles. Justo. Nossa, esse monte de exército trava muito, a diplomacia, meu chapéu. Calma, jogo, respira. Não sei nem porque você veio aqui, mas beleza. Vamos lá, vamos ver se vai ter alguns cercos defensivos agora aí. Subteópolis Miragliana, em Gruntmingo. É, menos você, Nakari. Você eu me recuso a me aliar. Nossa, os Fimirs do Império estão vivos ainda. Fimirs são bons servos do caos também. Poderia ser uma boa adição às nossas fileiras. Zivorak, pode pegar, de boa. Se a guarnição de povoado pequeno fosse tão porca, dava até pra defender, o exército dele não tá forte. Tá, o Thorek, não sei o que ele fez, mas espero que ele tenha batido na invasão do Manfredo. Porque o Manfredo ele joga depois dele, casar agora. Ele tá vivo ainda, então. Vamos ver. No pior dos casos, a gente larga tudo isso aqui pra pegar fogo até todo mundo se matar e vamos morar na Lústria. Porque, meu amigo, é muita coisa pra matar, né? E olha que eu acho que eu tinha colocado a força em 125 da invasão, né? Acho que foi por aí. Pirâmide Negra de Nagashi, primeiro cerco defensivo, vamos lá. Contra 4 full stacks. Será? Será que conseguiremos? Com certeza, com aqueles 3 que é escravos ali, eu tenho certeza que a gente consegue. Vamos ver. Ok, recua todo mundo para olhar melhor como é que tá aqui a situação. Eles colocaram um exército inteiro de um lado só. Tá. Os reforços, 1 minuto e 30, 1 minuto e 30. Só um reforço vai vir desse lado aqui. Aqui só tem um portão, dois portões aqui. Se eu ativar essas torres aqui, a gente tem um alcance para destruir aquela torre antes dela chegar aqui, provavelmente. Porque tá muito longe. Então vou colocar. Na verdade, vou colocar os 5 escravos aqui para ativar a torre.
Porque são totalmente irrelevantes pra mim, né? Aí, aqui eu poderia esconder a galera aqui embaixo, talvez. Pra depois colocar ali em cima. Que torres que me beneficiariam aqui? Essa. É, nossa, essas torres aqui estão muito top, velho. Duas torres de 2000 aqui. E se a gente conseguir segurar esse ponto, seria ideal, né? Para nossa defesa. E aqui. Tá, eu não vou pensar aqui agora porque não é necessário. Você pode ficar aqui, outra arma militar do caos, pra você dar buff na galera. Cães de guerra do caos pode ficar aqui. Eu realmente precisava muito lá fora bater nesses porta-almas, cara. Como que eu vou fazer isso? Bom, alabardas fiquem aqui no portão. Aqui tem quantos monstros? Monstros fortes, só o Astro Gigante, mas o Astro Gigante ele não é melee, ele é à distância. Então eu acho bem difícil que ele queira vir pro corpo a corpo. Então eu vou deixar o outro alabarda aqui, caso ele decida vir por esse portão. Essa é uma tentativa de defesa, né? Vamos ver se vai dar certo. Se não der, a gente muda o plano. Por hora, acho que eu vou deixar até esse cara aqui pra ativar a torre. Ou não, pera aí, fica aqui. Se eu sair correndo que nem louco lá pra fora, eu teria que brigar com umas carruagens de esqueleto e cavaleiro de esqueleto. Em 1 minuto e 30, seria bem corrido pra gente matar tudo isso. Que tem seis cavalarias, é isso? Seis cavalarias. É muito arriscado, velho. Só que também ficar tomando tiro de quatro artilharias sem parar, nem se fala, né? Cara, eu vou tentar a princípio lá fora, velho. Eu vou arriscar. É, vou deixar esse guerreiro do caos tomando cover aqui. Talvez ele tente destruir também o trecho da muralha. É, pode ser mais vantajoso para eles. Vou deixar esse outro aqui ativar essa torre. Por enquanto aqui estou só utilizando a guarnição. E aqui eu tenho esse carinha aqui, que pode também fazer um bom estrago na muralha. Então eu fico aqui quietinho. Seu Tar Sangrento pode ficar aqui perto também para buffar. Aqui não vai ter muita coisa que vai me ajudar agora. Eu acho que vale colocar mais duas torres aqui. E aqui eu acho que eu meteria uns bloqueios, velho. Só tem barricada aqui. Talvez um bloqueio 100% de um dos lados. Embora só subir aqui também, não muda muita coisa, né? Vocês podem subir aqui. É grande merda esse bloqueio aqui, né? O cara pode dar a volta e pegar o ponto de qualquer jeito. Acho que tá aqui o bloqueio, aqui na rampa. Aí faria sentido. Sei lá, põe a torre de 900 aqui, ó. Não tô com muitas intenções de recuar, a princípio. Vou deixar dois. Na verdade, vou deixar três Guerreiros do Caos aqui de Khorne aqui. Pra bater na galera que vier por esse lado. Antigrande, como eu disse, vou deixar um. Infantaria, provavelmente vou precisar de bastante aqui, vou deixar mais três aqui. E essa aqui vai pra cá. Ativando essa torre aqui. Vocês vão ser um grupo, só pra saber que vocês estão aqui. Que mais? Meu herói. Meu herói, ele pode esperar aqui.
Para brigar onde for necessário. Tem alguém que eu esqueci aqui atrás? Acho que não. Então é isso, gente. Essa batalha aqui não vai ser nem um pouco fácil. Mas eu acho que a gente tem chance. É só a gente pensar numa estratégia que vai funcionar. Porque é muito chão para cobrir. A princípio eu vou tentar defender segurando as muralhas. Se eu ver que não deu muito certo, eu tento fazer a batalha de novo recuando aqui a defesa. E aí quando eles entrarem com as artilharias, eu dou a volta pela cidade mesmo e flanqueio elas aqui dentro. Mas a gente vai fazer isso agora de tentar ir lá fora e pegar a artilharia rápido. Vamos lá. E vocês podem já. Ué, a torre não tá ativada ou tá. A minha torre não funciona. Por que minha torre não funciona, jogo? Porque sempre que eu vou defender alguma coisa, as coisas nunca funcionam como eu quero. Nenhuma torre minha quer atirar. Nenhuma unidade minha quer se mexer. O que tá acontecendo? Esse portão não é controlado pelas suas forças. Você deve capturá-lo ou destruí-lo para ter acesso. Eu não tenho controle na minha própria cidade, velho. Muito bom! Muito bom! Eu não posso quebrar o portão também. Porra, agora foi tudo pro beleléu, minha estratégia mesmo. Caralho, velho. Não tem nem palavras pra comentar um negócio desse, velho. Parece piada, gente. Tudo isso pra nada. Local de captura, torres, controlado por exilados de Khorne. Controlado por exilados de Khorne. E não é meu. Não consigo dar ordem para atacar. Nossa, já vai dar errado, já. Não tem como defender. Sem as torres, esquece. Esquece 100%. Que ódio, cara. Tenho nem palavras, meus amigos. Se eu vir aqui conquistar uma torre que não tá comigo, ou se eu sair dela e voltar. A parte boa, não deu tempo de chegar todo mundo aqui na batalha pra eles, né? A torre funciona pelo menos? Ah, eu não posso usar o portão para sair, é verdade, né? Que alegria de viver, velho. Save us, slaves! Save us!
Pode ir pra cá, aí vocês vão ser totalmente inúteis. É que delícia ficar tomando tiro de um porta-almas assim. Quando eu podia estar destruindo os porta-almas com todas as torres que eu tinha disponível, né, velho? Nossa, velho, tô bem decepcionado, vou mentir não. Como é que você vai saber que esse tipo de coisa tá assim, já que você não pode descobrir antes da batalha, né? Você descobre na hora mesmo e se foda, velho. Não vai dar tempo nem de tirar um daqui. Que diversão. Deixar os Kevin escravo aqui de bait, vai que os caras gastam mais coisa deles. Eu sabia que alguém ia tentar dar a volta aqui, mas não achei que ia ser tão rápido assim. Mais foda que eu praticamente precisava dessa batalha, velho. Sem essa batalha aqui de cara, meu, vai ser um inferno segurar essa invasão, velho. Não vou se machucar quase nada. Lord of Corn!
O objetivo era roubar pra eles pra me deixar mais puto. Tá funcionando muito bem. Aqui, velho. Colocar uma arbadeira ainda, tem muito, nem muito o que fazer. Falta muito para acabar essa munição, esse portal, 12 tiros aí. Tem um chabit aqui, velho. Pelo menos um portal, mas cara, tira de jogo, por favor. Não tô nada. Chaos Warriors. Eviscerate them. Destroy them. They die. Olá. Lusting for slaughter. Carnage steals us. Onward, Northmen. We go in fury. Chaos Warriors. Chaos Warriors. A máquina tá ruxando ponto lá atrás. Eu não acredito nisso. Yeah.
warriors! Warriors of Khorne! Slaughter them! Savage children! Fight and kill! Northern barbarians! Slaves to darkness! Warriors of Khorne! War! Eviscerate them! Northern barbarians! Visit destruction! Khorne steals us! Slaves to darkness! Chaos Warriors of Khorne! For chaos, darkness calls! Battle hungry! Chaos Warriors! Followers of Chaos! It brings destruction! Lusting for slaughter!
Knights of Khorne! Skulltaker's will! Madak! Our blood boils! It ain't ruin! Ainda falta muita gente. Champion of Chaos! Seeking victims! Moving! Scouting desk, yes! Hordes of Chaos! Destroy them! Eu achei que eu tinha desistido de vir pra esse ponto aqui, tô falando pra cá. Take it back! We go in fury! Onward, Northmen! To war! Uma espadinha de corno ali ia ser maravilhoso pra mim. Horns of War! Connor steals us! Eu tenho que mandar pro outro lado ali. Vai ter que ser você. Que ele consegue matar aquilo ali. Tem dois por dar uma tirando. Acabou o seu, acho, hein? Mesmo com toda essa desvantagem que a gente teve em graça ao
o bug do mapa, né? Deu pra machucar bastante aqui, velho. Não tanto quanto queria. Mas acho que não vale a pena nem rejogar, velho. Isso foi uma sacanagem, velho. Tá mirando no nosso gigante ou tá mirando em mim, tô? Nem os dois, aparentemente. Aqui já faltar esse aqui pra matar ele, velho. O cara não vai morrer. Mas o cara não acerta o tiro, velho. Gente, é uma criatura gigantesca, obrigado. Ok. Ah, não tem o que fazer, né, velho? Se o jogo não quer deixar você ganhar, não adianta você tentar brigar com o jogo. Bom, é isso. Não deu, infelizmente, gente. O jogo não queria que a gente ganhasse. Anotado, quando a gente atacar de novo esse povoado aqui, eu vou devastar, porque não vale o estresse de tentar defender alguma coisa que é indefensável. Não, o Kroar está morto, Arthur. Aceite. Aqui, Kemri. Aqui deu pra defender, vambora. Se Kemri tiver bugada, eu desisto, né? Aí eu paro, porque não vale a pena. Ficar me estressando defendendo, vou só resolver tudo automático e depois eu pego tudo de novo. Para, né? Vamos lá, Jô, qual vai ser a pegadinha que você vai me dar agora? Eu vou poder usar minhas torres? Essa torre tá num lugar muito merda. Pode ser essa daqui então, essa aqui vai ter uma visão melhor. Goblins. Olha, aqui funciona, obrigado. É só isso que eu queria na outra batalha, velho. É só isso. É literalmente só isso que eu tava querendo na outra batalha. Poder usar minhas muralhas pra alguma coisa. Obrigado. Caraca, velho. Parece que eu peço o impossível. Tem os chabits de arco lá, né? Se eu ficar dando a cara aqui, a gente vai só tomar flecha de graça deles. Quinto ser que você perde, com certeza não é nessa campanha, velho.
Você espera aqui. Essas torres aqui vai ser inútil. E é isso, vou ter que esperar chegarem perto com as torres para poder subir e defender. Porque antes disso a gente vai só basicamente tomar aí flash de graça desse Ushabit aqui. Esse, na verdade, essa catapulta aqui também, né? Tá, vamos lá. Vou tentar destruir a catapulta com projéteis, que é o que eu queria ter feito na outra batalha. E aqui pode tirar nesse bagulho aqui. Essa torre aqui não tem alcance ainda, né? Mas já ela vai ter. Essa aqui tem. Beleza. Eu não vou te prometer nada, Arthur. O que eu posso te prometer só é que eu coloco o nome que vocês resgatam. O que ele vai fazer na campanha, quem decide sou eu. Sempre foi assim. Tá, uma catapulta foi pra ir embora, beleza. Vocês estão acertando tão bonitinho os projetos, agora vocês erraram tudo. Eles estão tentando quebrar esse trecho aqui, ó. Se a gente quebrar a catapulta, parou a graça. Poxa, não foi suficiente para derrubar esse daqui? Sob controle, é só o arqueiro que tá vindo ali. Tá sem catapulta? Não, ainda tem uma. Beleza, agora os Ushabits aqui. Nem que eu aumente a minha força de vocês, gente. Portões foram destruídos. Talvez você vai vir todo mundo pelos portões. Falta aqui só essa guarda da tumba. Olha que difícil que é aquilo, é lutar na muralha, velho. Pronto aí, galera. Ainda não, ok. Não vou invocar ninguém lá fora porque vai ser só atropelado por qualquer coisa que tiver ali. Ainda não. Bom, Goblin, você com certeza fará muita diferença daqui desse lado, então pode vir pra cá já.
Tá 16 guarda-tomba. Boa. Agora a gente vai vir pra cá. Foi embora. Boa noite. Tô. Foi também tá ótimo posicionada, né? Ai, que beleza. Esse cara precisa urgentemente de alguém que teste essas batalhas de fogo. Que teste de verdade. Derruba esse gigante aí, pô. Foi, tem certos problemas pra acertar alvos grandes. Ficou errando o Ostro Gigante na outra batalha, que tá errando o Hero Titã.
Caiu, bichão. Casualmente passando por cima da gente aqui. Tá lá. Ih, outra batalha era pra ser assim: segura a muralha, vai pro portão e mata o resto. Era isso, velho. Não tem segredo da fórmula. Se você deixar usar as coisas que eu tenho na minha defesa, dá certo. Beleza, dessa vez a defesa saiu bonitinha, só não sei porque que essa cavalo escreveu, não era pra ter escrevido. Mas ok, eu vou pegar dinheiro que eu preciso. Forte Sol. É, pode pegar também. Vou vários estresses. Acesso às tropas, não. E você também não quer ser meu vassalo, né? Seria bem-vindo. Vamos lá, de volta ao nosso turno finalmente. Talabirhan pode deixar. Tô pegando isso aqui pro Subterrópolis, né, cara? Porque tem um monte de coisa que eu não sei como você tá pegando. É realmente pro Subterrópolis. Pronto. Foi. Ok. Eu tiro esse negócio daqui. Já tem exército do clã vindo pra cima de mim? God of Corn! Blessings of Corn! Move out! Eu ia pra cima do Urzeg, né? Mas se vocês quiserem vir pra cá, então. Seria obrigado a tomar medidas. Todas as facções podem usar esse evento ou só as principais de invasão? Todas. Lord of Corn. Esse cara está recrutando tudo de novo ali. Não, eu não vou shame my clan. Eu vou esperar o clã Angrid, como eu disse. Demon Prince! É cancelar um recrutamento aqui nos cornos. Inscrutable! Vou esperar o clã Angrid aí. Bater uma frente pra mim, velho. Eu não vou ali agora. O objetivo tá aqui, velho. Acho que por aqui você vai chegar mais rápido, né, Scarbrain? Com certeza. Tem que montar outro exército que a gente perdeu ali. Isso aqui não vai ter nada que vai me ajudar agora.
Moss vai ter que esperar sua vez pra defender aí mesmo. Talvez eles tragam aí uns 4, 5 exércitos também. Malgar. O exército que estava aqui deu uma sumida. Tem um full stack vindo aqui, no entanto. Tentar armar uma surpresinha aqui. Arqueiro de Orion morreu de vez agora. Mata a Bérica da aflição também. Próximo turno eu cerco a Lâmia e destruo essa bagaça aí. 49 mil de pilhagem vai me ajudar bastante a sobreviver. Santana. O Gorok tá te seguindo ainda? Deu uma parada, parece. Tá, eu vou montar outro exército, acho que aqui em Galbaraz, por causa do plano. Você vai recrutar Guerreiro do Caos, né? Deixa eu ver aqui. Tá, eu não vou deixar o cara com o mesmo nome porque, né, criatividade é o mínimo, né? Já não tem muito senhor, não precisa repetir o nome, deixa esse Tamar então. Mas o machado do Ori tá aqui. Bom, anões é mais infantaria, então pego muito escolhido aí. Esmagador de crânio. Uns desse orc grandão. Eu tô, Harry. O negócio tá louco aqui, velho. Invasão de todas as invasões ao mesmo tempo. Ficando levemente maluco, velho. Mas aqui não faço nada. Você vai machucar esse cara aqui pra mim? Someone's getting strangled. Unhold some bloodlust. Meet me on the battlefield. Aqui. Pode melhorar esse daqui. Aqui eu vou segurar. Ilhas vulcânicas também não precisa melhorar essa agora. Ancoradouro pode melhorar. Bem que o Tizinho a gente podia usar o negócio de fazer os caras não poder se mexer. Oxi. Oh, yes. O que você tá fazendo aqui, mano? Pior que eles pegaram pro modo level 4 ainda, né, velho? My faith in you waves.
Se eu tirar esses caras aqui, que eles não vão ser útil pra nada, e pegar dois grandão pra ter mais antigrande. Dark Princeling. Preciso de coisas que matem monstros, véio. Só isso. Tá, vamos lá. Eu nem vou trocar de jogo hoje, mas eu tô a fim de resolver pelo menos essa invasão da Pirâmide Negra aqui. Mais Subterrópolis. Então, Malekith apareceu pra mim com a invasão? Malekith é aliado da Valkyria. Acho que eu nunca vi o Malekith fazer aliança com a Valkyria. Vai ser uma das invasões chatas de resolver, velho. Bastante. Caçabar. Jogo, você tá me dizendo que se eu resolver essa batalha automática contra esse exército, com esse exército e essa guarnição, eu vou ter muitas baixas e todo mundo morre. Olha, deve ser verdade, viu? Se você tá dizendo... É brincadeira, olha essa batalha que eu vou ter que lutar, mano. Por favor, que essa cidade também não esteja bugada, amém. Nossa, ainda assim eles se dividiram pra um cacete. Tá, nessa parte aqui, vou deixar as nossas pedras. Pegar alcance e pode explodir os caras aí. Aqui tem torre, né? Deixa os quem é escravo aqui cuidando da torre. E a outra torre aqui. Esse aqui cuida. O que tá vindo aqui? Guarda da tumba de armas grandes. Certo, o general dele tá desse lado aqui, meu general então também fica desse lado aqui. Junto com o meu antigrande, se eu tiver algum, acho que não temos. Essa galera aqui com o ataque despedaçador vai ficar aqui. Cavalaria acho que eu vou deixar aqui também. Eu recuo essa galera aqui e essa fez entrar e atropela eles pelos laterais. Tá, aqui é um grupo de defesa, acho que não precisa de mais nada além disso. Aqui eu vou colocar umas torres. Que nem precisa dessa daqui. Deixa só aquelas ali mesmo e eu coloco aqui, ó. Ok. Aqui vamos colocar sanguinários pra bater nessa galera aqui. E também vão ser ótimos pra bater no general deles. Lord of Kor.
Aqui, deixa eu ver. Pode ser vocês aqui. Chaos Warriors of Core! Acho que para o que tem aqui, esse aqui tá ótimo. Nesse ponto aqui também, então vou colocar mais uns sanguinários aqui, por causa dos Rodor que tem ali. Pode ser um problema. Mais uns aqui. E ainda tem toda essa galera aqui, velho. Pode ser uns três aqui. E acho que é aqui. E é isso aí, velho. Não tem mais muito o que fazer, não. Se a gente vai essas torres aqui. Seeking victims. Bring it ruin. Snipe, look out! Spell! Carnage moves! Excelente sobrenato lateral nos games graves. E agora acho que você tá preso aí, né? Normalmente eu fico preso quando eu faço isso. Pra acertar uns tiros, então tá bom. Dragãozinho foi de comes. Beleza, que foi. Aqui também foi. Conquest! Yes!
Derrota, hein? Então, beleza, infelizmente, graças à particularidade dos mortos-vivos, eles conseguem voltar à vida aqui, né? Mas eu espero que o Thor que mate eles nesse turno. Senão eu mato também, não tem problema. Interessante ver que tem bastante exército Thor aqui em volta de mim machucado. Isso é perfeito pra gente. Quanto antes a gente conseguir resolver essa situação aqui, eu posso avançar em cima do clã Angrim ali. Antes que ele cresça demais. Eu ainda não sei onde esse cara tava. Torre Negra de Arca. Pera aí. Contra quantos? 3. Bom, se a cidade funcionar, grandes chances da gente conseguir defender alguma coisa aqui, velho. Vamos tentar. Tem que matar 3 full stack desse cara que já ajuda bastante minha vida. Tô subindo com o Xandão pra cá pra terminar de matar.